Olá, seja bem-vinda, meu nome é Elaine. Hoje eu vou fazer com vocês um pano de prato. É um pano de prato bem simples, bem fácil e rápido. Então, se você tá querendo aprender algo bem facinho, bem rápido, se é iniciante ou tá querendo fazer pra poder presentear aí ou vender, fica de olho que a gente vai fazer esse paninho bem rapidinho. Vamos lá pro material? Então, a gente vai precisar de um pano de prato, né? Aqui o que eu fiz? Eu só trabalho com um pano de prato por metro, mas eu decidi colocar a bainha nesse pano para que as pessoas que trabalham com pano de prato com bainha também faça um pano de prato bem acabado. Então eu decidi fazer esse vídeo com um pano de prato com bainha, tá? Ele, apesar de eu vender por metro, né? No site você só vai encontrar o pé de galinha da Ibirapuera por metro. Eu fiz a bainha nele para poder fazer esse vídeo. Você vai cortar uma faixa de tecido de 20, deixa eu só confirmar o tamanho aqui, é isso mesmo, de 20 por 52, tá? Tem que ser um pouco maior que o tamanho do pano de prato, 20 por 52, e vai já dobrar uma bainha aqui de 1 centímetro, você já vai fazer isso no ferro. Aí, você vai cortar pra parte de cima do pano de prato. Você vai cortar 8 e vai dobrar uma bainha também já de 1 centímetro. 8 por 52, o mesmo tamanho da parte de baixo, tá? Tá vendo que é um tecido só, né? É assim que a gente vai usar. Aí, o que que eu vou fazer aqui? Eu vou usar essa renda aqui, você também pode usar uma renda ou você pode usar uma... assim, um bordado inglês, algo que você queira fazer, porque o legal é ter alguma coisa para poder dar um charmezinho nesse pano, porque a gente tá usando um tecido só, né? Então, é legal ter alguma coisa para poder fazer um charme. O que nós vamos fazer aqui agora? A parte que está com a dobrinha, né, de 1 centímetro que você fez, você vai riscar 4 centímetros para baixo, tá? Marca 4 da pontinha, 4 centímetros... Aí, você vai fazer o quê? Você vai pegar essa rendinha e vai colocar em cima do 4 centímetros. Eu tô usando essa renda, se o seu for bordado em inglês, você vê o que for melhor pra você. Aí, você já vai dobrar aqui, tá bom? Em cima do 4 centímetros. Então, você já pega o alfinete, dobra aqui e vai alfinetando. Depois que você alfinetou, você vai lá na máquina e vai passar uma costura pé de máquina aqui desse lado, pra gente poder prender a renda aqui, tá? Então, a dobrinha vai ficar pra cá, você vai passar uma costura pé de máquina aqui. Pronto. É só abrir agora. Vai lá no ferro, passa isso daqui e corta os excessos da renda, né? Que o meu aqui tá sobrando. Agora que você já passou o seu barrado, você vai pegar o seu pano de prato e vai posicionar as costas do seu pano de prato com a frente do barrado. Vai estar virado para você o barrado. Vai posicionar meio com meio. Vai sobrar um pedacinho do barrado em cada lateral. Você vai dobrar esse pedacinho para cima. E vai alfinetar para que o seu trabalho fique bem preso. Alfinete bem, dobrando para cima a sobra do barradinho. Perceba que fica uma sobra bem grande, porque nós cortamos o barrado um pouco maior que a largura do pano de prato. Alfinete para que você vá para a máquina e faça uma costura pé de máquina na beiradinha do seu pano. Uma costura pé de máquina bem retinha. Depois que você costurou, você vai virar o barrado. Olha só como já fica dobradinha a bainha do seu pano. Aquela partezinha que você dobrou, agora ela já está bem posicionada para que você só
rebata a barra, o barrado, né? Para cima do pano de prato. A dobra já fica bem certinha, é só você alfinetar e passar o ferro, que a dobra está perfeita. Agora, você vai passar uma costura em cima e outra embaixo, para que fique bem preso o seu barrado no seu pano, começando da lateral. Você dá um retrocesso e prossegue toda a volta do barrado do seu pano. E depois, uma costurinha perto da renda. Vamos aproveitar e já colocar o barrado da parte de cima. Você vai fazer o mesmo procedimento que fizemos embaixo. Achar o meio. Debruçar as partezinhas que sobram para a parte de cima do seu pano, alfinetar. E depois passar uma costura pé de máquina no barradinho de cima. Passou. Você vira novamente, assim como você fez na parte de baixo, você vira, arruma a bainha de 1 centímetro e rebate, assim como você fez no passo anterior do seu pano de prato. Posiciona, acerta, vai ao ferro e alfineta para que você passe a costura final do seu paninho. Olha só, passei. Ficou bem passadinho, bem dobradinho aqui, né? Aqui também, a mesma coisa na parte de cima, dobradinho. E eu já aproveitei, como esse é um tecido liso, não fiz nenhuma emenda, não tem nada. Eu colei um desenho aqui, que é um quadro, né? Da boneca Tilda, que eu acho bem bonitinho, para o pano de prato ficar bem assim, belezinha, bem, não ficar só no barradinho, né? Então, agora aqui, gente, é daquele jeito que eu falei, vamos passar uma costura aqui e virando. Presta atenção nessa dobra aqui, tá? Porque como fica uma dobra para você colocar aqui pro lado de dentro, ela não pode ficar aparecendo aqui depois. Então, presta atenção para ela poder ficar bem escondidinha. Eu até peguei aqui o furador para poder eu consegui empurrar ele quando eu estiver costurando. Agora, uma dica que eu vou dar para vocês. Sempre o pessoal fala, é difícil começar nessa partezinha aqui, porque eu tô fazendo um pano de prato que já tem bainha, né? Não se esqueça disso. Geralmente, os meus panos de prato, eu não começo eles com a bainha pronta. Então, o que que você vai fazer? Você vai começar a costura um pouquinho depois dessa parte gorda aqui, dessa parte que é ruim a máquina aí. Então, começa a costura um pouquinho para cá. Tá? Começa aqui a costura. O que que você faz? Você costura um pouquinho e dá o retrocesso da máquina. E para ela voltar é mais fácil. Então você fica segurando o retrocesso da máquina até a máquina vira na pontinha do pano. Aí você continua a costura, tá bom? É só dar retrocesso que dá super certo. Começa um pouquinho antes, vai um pedacinho, aperta o retrocesso da máquina e fica segurando para a máquina ir até o final e voltar para você continuar a sua costura, tá bom? Então eu vou costurar a minha aqui, deixa eu virar a câmera aqui perto da máquina para vocês poderem ver. Eu vou costurar, tá bom? Começar um pouquinho depois, do jeito que eu falei, só para vocês verem. Ó, comecei, agora eu vou dar o retrocesso e agora eu continuo. Então, essa partezinha aqui que eu falo, que não pode ficar aparecendo essa dobra aqui. Aí a gente segura aqui com esse furador. Opa. Para não vir para fora essa dobra. Agora a gente fez a costura da beiradinha, agora nós vamos fazer a costura daqui, da renda, tá? Tem que fazer uma costura aqui para poder assentar um pouco a renda. Agora
Aqui vai ser a mesma coisa, essa partezinha aqui de cima, tá? Vai vir aqui na beiradinha, vai começar um pouquinho depois, dá o retrocesso, volta e faz essa volta inteirinha. Aqui está, gente, olha, um pano muito rápido, muito fácil, né? Fizemos um paninho bem rápido, lindo, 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 porque ficou um barrado super bonito, um pano bonito, com uma renda bonita, um acabamento bem bonito, né? Isso que é muito importante, né? Todos eles com um bom acabamento. E aqui, você, se você colocou alguma coisa, no meu caso, eu vou fazer um zigue-zague aqui, essa volta inteira, para poder finalizar o paninho de prato, mas... Isso daí na sua máquina você consegue fazer, acho que não tem muito segredo, né? Eu espero que você tenha gostado desse vídeo bem rápido que eu decidi fazer pra você. Eu vou postar durante cinco quarta-feiras, eu vou postar peças rápidas, tá? No meio da semana. Então, toda quarta-feira à noite eu vou postar um videozinho rápido durante cinco quarta-feiras, pra você poder agilizar ou fazer um presentinho, alguma coisinha bem rápida pra poder presentear no final do ano, tá bom? Eu aguardo você. Até o próximo vídeo. Tchau!